Essa aqui é a revelação da mágica do isqueiro. Se você não viu essa mágica ainda, nem adianta continuar vendo o vídeo, porque não tem lógica nenhuma assistir a revelação antes da mágica. O link da mágica está aqui embaixo. Para começar, o isqueiro tem um lado que tem o selo e outro lado que não tem o selo. O segredo está na hora de você mostrar, que você vai mostrar virando o isqueiro, sempre mostrando o lado que tem o selo. E a pessoa vai pensar que está vendo dois lados diferentes, mas é sempre o mesmo lado. Aí na hora que você coloca na mão, coloca aqui o isqueiro na mão, para dar errado de propósito, eu fiz dar errado de propósito, só para dar uma enganadinha na hora de fazer a mágica, você coloca aqui em cima do começo dos dedos, faz o isqueiro virar e passa por dentro e a marca aparece de novo. Mas se você colocar ela na palma da mão e não virar, ele fica sem marca. Na verdade, a marca está escondida aqui atrás. Aí você mostra de novo, fingindo que está mostrando os dois lados, coloca na mão de novo e mostra a marca de novo. Aí faz ele desaparecer. E na hora de passar na mão do seu amigo, é claro, é só você passar e aí ele vai ficar com um lado com marca, outro lado sem. E aí você coloca aqui de novo, fica dos dois lados com marca. Ou fica com os dois lados sem marca. Mais mágicas como essa aqui, você encontra no Manual do Mundo.